aí, galera amada, linda do coração! E aí, galera, tudo bem? Pois é, hoje eu estou aqui para te ensinar a fazer umas lindas rosas, ou melhor, flores em chantilly. Tudo no passo a passo e olha, com uma delicadeza incrível. Essas flores vai ter um efeito degradê e ficam lindas demais. E você não vai precisar gastar quase nada para fazer esses efeitos, porque tem várias formas de você fazer efeitos em degradê. O seu bolo ou a sua torta vai ficar incrível. Tá a fim de aprender? Então, vem comigo, porque eu tenho o maior prazer em te ensinar. Vem comigo! Bico 104, que é um bico pétala, tem um bico pétala maior, que eu também vou usar aqui no vídeo. Ele possui uma parte fina e uma parte grossa. Sempre que você for posicionar o chantilly com uma coloração, tem que colocar direcionado na parte fina, para que venha sair a pétala pintada e dar aquele efeito em degradê. Vai ficar muito bacana. Existe também uma técnica que você pode pintar a manga de confeitar na direção da parte fina do bico e também fica bacana. Bom, vamos prosseguindo aqui e eu tenho certeza, hein, no final fica um resultado maravilhoso. Pra confeitar, e o meu prazer é te ensinar. Eu nasci pra confeitar, e o meu prazer é te ensinar. Confeitaria online é a minha inspiração. Deus me deu esse dom, eu repasso hoje então. A você que acreditou, eu faço tudo com amor. Uso pasta americana e do nascendo assim uma flor. Reparou em um bolo, quando ele fica pronto, já parou pra pensar? Não tem coisa igual. Confeitar é a maneira de ensinar. Confeitar, emoção ao decorar. Confeitar, tem beleza ao terminar. Agora vem, vem que o Confeitaria Online vai começar. Seria bacana que você não passasse do ponto do chantilly, não deixasse esse chantilly ficar poroso, nem no ponto de manteiga. No final do vídeo, dê uma clicada aqui embaixo, ó, na descrição do vídeo, que eu vou deixar um vídeo anterior que eu gravei falando sobre o ponto correto do chantilly, tá bom? Para você não se perder nessa decoração. Vamos prosseguindo aqui com a nossa técnica.
cores com chantilly ou com glacê real, eu sei que não é uma coisa tão fácil. Requer treino. E aí você pode treinar, e eu tenho certeza, você vai chegar lá. O negócio aqui é técnica, que eu já estou passando para você, e o treino. E o treino você vai treinar aí na sua casa. E vai ficar muito bacana, eu tenho certeza disso. Folhagem, o interessante é você fazer tons pastéis, tipo verde oliva, um verde músico. Se você colocar um verde folha, de repente vai chamar muito mais atenção do que a própria decoração. Então use tons pastéis para que esse verde não venha ficar um verde muito cheguei ou no seu bolo ou na sua torta. Venha ficar um verde bem suave e não agredir na hora de visualizar o conteúdo geral. Ok? Segue a dica aí.
também pode trabalhar com sacos de confeitar, usando o bico 352, que é uma folha em pé, ou então até mesmo fazer esse bico usando um saco feito por você, descartável, de papel manteiga. Gostou? Eu vou te ensinar que dá para fazer, fica igualzinho ao bico 352. Muito bem, galera, nossas flores totalmente congeladas de chantilly e agora é hora de fazer a nossa belíssima decoração em cima da torta. Aprender a fazer essas flores em chantilly, incrível, né? Pois é, como eu disse no vídeo, não são flores tão fáceis de fazer, tanto com chantilly ou com glacê real. O interessante de tudo é você aprender a técnica e treinar sem cessar, até que você fique craque dos bicos, assim como eu. Eu treinei muito e ó, o resultado depois é bacana e aí você vai ficar craque. O negócio é treinar, hein? Um beijo bem grande assim, ó, no coração. Fica com Deus. Papai do céu te abençoe. Te espero em um próximo vídeo aqui no canal. Deixa teu comentário aqui embaixo e dê o seu joinha se você gostou. Tchau, gente. Obrigado. Confeitar, emoção ao decorar. Confeitar, tem beleza ao terminar. Agora vem, que o Confeitaria Online vai começar.